Falta mais um joguinho aí. Onde é que anda a Lena? Ei, trouxe esta caneta? Trouxe. Cheia de ferro. Olha! Joga, Betina. Bolas novas, por favor. Mil bolas. Devem ser 5 jogos. Paguem o som. Kiki tá passada. Linda. Tá arrasando, né? Ai, meu Deus, vou casar. Já vai ter que parar aqui, né? Iguais. Pareceu já. Not yet. Ai, match point, oh meu Deus. Eu grito aí. Vamos subir. Parece que dizes, vamos subir. Não deve nada. Yeah! Davai! Ela olha sempre para nós. Viste, amigo, olha para nós. Vi, claro que vi. Sai, não te ponhas à frente. Adoro-a.